Fala, meu amigo, fala, minha amiga. Eu sou o Felipe Luna. Muito bom dia para você. E o homem está de volta entre nós. Gustavo Florentin está de volta a Recife. O ex-técnico do Sport está em Recife. Será que ele vai voltar para o Sport? Será que ele está tentando ali pescar uma vaguinha para o ano que vem? Será que valia a pena trazer o Gustavo Florentin de volta, aproveitar essa viagem aí? Vou estar falando para vocês porque é uma coisa que está rolando muito, principalmente no meu grupo de WhatsApp, o grupo aqui do canal do Luna, né? Muita gente falando que ele era melhor, que ele voltasse, que o Sport não estaria nessa situação. Enfim, vou falar, vou dar minha opinião, o que é que eu acho, se de fato daria certo ou não a volta do Gustavo Florentin, que é algo que muita gente vem falando. E vou falar também de uma matéria que saiu no GE, vou colocar o print aqui inclusive, que são as chances do Sport conseguir o acesso para a Série A matematicamente. Vou pegar ali do primeiro ao oitavo, né? O Cruzeiro já está dentro já, né? Mas do segundo ao oitavo colocado ali, que é a posição do Sport ali. Quanto de porcentagem ainda tem de chance de conseguir o acesso para a Série A? E se essa conta faz alguma diferença? Vou estar falando tudo para vocês aqui, só quero pedir para vocês o seguinte: não está escrito aqui, clica no botão de inscrever e deixa o teu like, irmão, que aqui é conteúdo todo dia, pré-jogo, pós-jogo, contratação, rumores, informações, tudo do Sport Recife. Então, para não perder nada, clica no botão de inscrever, deixa o teu like, dá essa moral. E se não fez ainda a tua pulezinha na Bet Nacional, tá na hora de você fazer. A Bet Nacional é a banca de apostas que mais está crescendo no Brasil, tem as melhores cotações, tá de cara, o saque mais rápido do Brasil, empresa pernambucana. E o meu conselho para você: faz o teu cadastro, o link tá na descrição. Faz uma aposta consciente ali de R$ 5. Tenho certeza que quando você ganhar a primeira premiação e você solicitar o saque, que chegar quase que de imediato ali na tua conta, você vai começar a utilizar a Bet Nacional. Não perde tempo, link na descrição, clica lá, dá essa chance para você, faz teu cadastro na Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Bora lá, meu amigo, sei muito arrudeio, né? Primeiro vamos falar aqui dessa porcentagem, uma matéria que saiu no Globo Esporte aqui ontem, eu achei interessante a gente falar aqui, com a porcentagem, né, de chance ali do seu clube conseguir o acesso para a Série A, né? Eu vou colocar na tela para vocês verem aqui. Basicamente, tem ali a colocação e a porcentagem. Eu vou falar aqui, eu vou ler até o oitavo aqui a porcentagem e vou falar para vocês o que é que eu acho disso, tá? O Cruzeiro 100%, 68 pontos, campeão, acesso, não tem nem o que discutir mais, acesso mais do que garantido. O Grêmio com 95% de chance, né? O Grêmio que tem 53 pontos. O Bahia em terceiro lugar ali tem 93% de chance. Aí você vê que já dá uma queda, né? 63% de chance é o que o Vasco tem para conseguir o acesso para a Série A, tem 48 pontos. Logo atrás ali, a diferença ali, ó, você vê como o trabalho ali fazendo bem feito, como você fica próximo ali. Londrina tem basicamente 12% de chance, mas tem 3 pontos de diferença apenas para o Vasco, né? Lembrando que eles vão ter um confronto direto ainda. Tudo pode mudar a partir desse jogo aí. Ali na sexta colocação, o Ituano 15%. Depois a Ponte Preta com 7% junto com o Sport. Cara, isso aqui é superficial, tá? Essa conta aqui. Por quê? Num jogo muda tudo. Vamos dar um exemplo aqui que o Sport ele vença, vá para 46 pontos, o Vasco perca o próximo jogo, Londrina, o Ituano, Ponte Preta, todo mundo perca. O Sport vai ali para a quinta colocação. Então, de fato, o Sport vai pular ali de 7% ali para 12%, 15% ali. A diferença vai ficar mínima ali para o Vasco da Gama, 3 pontinhos. Então é muito, muito superficial de fato ali essa conta, você fazer essa conta agora. Claro, quando você pega ali para título, aí você consegue entender. Você pegar o Cruzeiro ali, tem 100% de chance de acesso, que já garantiu o acesso. Mas se fosse para título, sei lá, estaria ali com 89%, 90%. Para o outro, para o quinto colocado que tem, sei lá, 12%. Então você vê ali que realmente faz diferença. Mas essa conta aqui, dentro dessa realidade, eu acho que é uma conta que eu não perco muito meu tempo falando sobre isso. Eu tô falando aqui porque muita gente me manda no Twitter: Luna, você acha que tem chance no Instagram? Principalmente no Instagram, estou usando muito mais o Instagram hoje do que o Twitter, pela minha saúde mental, né? Eu prefiro usar o Instagram, mas aí muita gente me manda lá. Então, de fato, eu tô trazendo esse número aqui para você. Isso é muito superficial. Sport ganha para o Náutico,
Vasco perde, Londrina perde, Ituano perde, Ponte Preta perde, né? Ou empata, sei lá, e o Sport passa ali a 46 pontos ali, meu amigo, aí mudou toda essa porcentagem ali. Então, basicamente, é isso aí. Mas, nesse momento, segundo os matemáticos, essa é a probabilidade do Sport conseguir o acesso para a Série A. Falando sobre o técnico Gustavo Florentin, tá? O técnico Gustavo Florentin, ele está em Recife, né? Ele veio passar alguns dias aqui em Recife, né? E o que se fala é que ele veio para assistir o clássico Vasco Sport e Náutico amanhã, né? Por mais uma rodada do Campeonato Brasileiro. E aí muita gente me mandando mensagem: Luna, poxa, seria muito bom que ele voltasse. No meu grupo também de WhatsApp, inclusive você não está no meu grupo porque não é membro. Então, se você quiser entrar no grupo do WhatsApp, vira membro, clica no link aqui embaixo, aqui tem um botãozinho aqui, vira membro, em algum lugar aqui, você procura aqui, e aí por apenas R$5 por mês você vira membro do canal, e a gente vai ter um contato legal, você ajuda o canal a continuar crescendo, e você entra no grupo do WhatsApp. E aí no grupo do WhatsApp, muita gente mandou lá: Luna, ó, com certeza, se o Gustavo Florentin fosse técnico do Sport, no mínimo tinha 2, 3 meninos da base arrebentando aí no profissional. Primeiro, vamos dar a César o que é de César. Vamos dar a Florentin o que é de Florentin. Essa aqui é a verdade, né? Primeiro ponto. Ele só colocou o Mikael para jogar naquele momento lá, porque o Trellis não vinha bem, né? Porque não tinha o outro centroavante lá. Então, só o que sobrou foi, de fato, o Mikael. Mikael entrou, começou a fazer muito gol, então não tinha como ele tirar, né? Gustavo foi a mesma coisa. O Sport não tinha um meia de qualidade ali. Ele colocou o Gustavo para jogar. O Gustavo começou a jogar muita bola e aí ele não teve mais como tirar. Mas esses dois jogadores da base que ele colocou como titular, e ele colocou o Everton também, que já vinha sendo titular, e o Maílson, mas esses dois especificamente só viraram titular por falta de opção. Aí depois que os caras entraram, tiveram muito bem, não tinha como tirar. A mesma coisa do Coutinho, né? O Coutinho entrou e tá jogando bem. Então, se o Claudinei não tem como tirar mais o Coutinho do time titular. Então, de fato, ele colocou por conta disso. Eu acho que o Florentin, assim como o Claudinei, é um técnico muito fraco, né? Eu não vou dizer que é um dos piores que eu vi no Sport, mas é um técnico fraco. Isso aqui é a verdade. Que a mesma, ele tem o mesmo problema que o Claudinei, é o orgulho, aquele negócio de querer de fato, ó, só joga no meu time de fato ali quem eu quero, não é pela qualidade. A gente viu, tem alguns jogadores, eu vou falar embaixo para vocês aqui, o Bruno Matias na época estava jogando melhor, ele não colocava o Bruno Matias para jogar porque ele preferia colocar os jogadores que ele trouxe, né? E o Nicolas Watson, por exemplo, ele colocava, a gente viu que era uma negação de fato. Então é um técnico tão teimoso, na minha visão, quanto o Claudinei. Agora, claro, não deu certo num trabalho, pode dar certo no outro trabalho? Pode dar certo, o cara pode aprender com os erros. Acho difícil, por quê? Porque nesse meio de futebol, cara, existe muito orgulho, sabe? Cada dia que passa, que eu vou conhecendo mais desse futebol, eu vou vendo que existe muito orgulho, mas o cara pode mudar, ele é ser humano, ele pode fazer um outro trabalho diferente. Mas se o Claudinei sair hoje, eu não traria o Gustavo Florentin, tá? Eu acho que tem outros nomes no mercado que poderia ser mais interessante. Mas o Florentin está entre nós, está aí para assistir o jogo, vamos ver. Será que ele veio pescar uma vaguinha ali, trocar uma ideia? Quem sabe até com outro clube, com o Náutico, não sei. Mas ele está em Recife, essa aqui é a verdade. Mas eu quero ver a tua opinião. Você concorda comigo? Você queria, ou melhor, fala concorda não para não influenciar a opinião de ninguém. Você queria o Gustavo Florentin de volta como técnico do Sport? Deixa aqui nos comentários, que eu quero ver a opinião de vocês. E é claro, qualquer informação que apareça, a qualquer momento, eu volto e trago tudo na íntegra para vocês, tá bom? Um abraço para todo mundo, fiquem com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.